Fala galera, beleza? Mito Golkin aqui, estamos com mais um vídeo. Eu tô aqui hoje, tô com o meu piário, tá ali do lado ali. Eu vou estar fazendo um... Que vergonha! Ai, a níveis colossais. Ai, meu Deus, papai, me salva, papai. Ai, ai, papai. Pai. Olha, eu falei, né, que não ia fazer mais expose devido à minha saúde, que eu tava cuidando, lá, orientações médicas, até comentei com o pessoal no grupo lá. Mas é assim, tem certas coisas que eu consigo fazer aqui, porque, cara, eu vou trazer em forma de zoeira, né? Ô Duff, me desculpa, cara, mas tu foi muito amador. Tu podia ter feito algo um pouquinho melhor. Mas se o desespero é tão grande pra tu nutrir, né, a saúde financeira da Microsoft, cara, assim, ó, vou te ser bem sincero, cara, eu não sei como é que é aí, mas tá muito burro, cara. Porra, o cara tem a cara de pau de querer fazer a comparação de velocidade de SSD na base da mentira, e olha só, foi desmascarado por um membro do canal. Puta que pariu, velho. Meu Deus, que vergonha, cara. Não, não. Ai, ai, ai. Meu Deus, nosso querido membro Ezequiel, hein? Nossa. Até um amigo, até quase pessoal fora do canal já aí. Uma amizade bem legal que a gente tem aí. Então, assim, cara, olha só aí no vídeo. Ele fez a comparação. Olha só, primeiramente, no final do vídeo. Primeiro ele cortou a intro do vídeo pra diminuir o tempo. E depois no final, olha o zoom aí. O jogo tava rodando no Xbox One. Mas que papelão, cara. Puta que pariu. Onde chegamos? Caralho, que vergonha. Esse é o desespero de um caixista pra tentar provar o poder da pra concorrência. Tá vendo qual a diferença de mim pra esses lixos? É que eu faço um conteúdo verdadeiro, com fatos, argumentação, notícia, jogando, fazendo uma live. Vão jogar, cara? Vão jogar videogame? Para de querer ficar tentando provar porque o SSD ganhou 10 segundos no outro na base. Nem se fosse verdade, grandes bosta, cara. E não é, e é mentira ainda.